Se você, assim como eu, é a louca do mel, toda receitinha caseira tá ali acrescentando mel, gosta de shampoos, de máscaras que tem mel, gosta do cheiro de mel, você precisa assistir essa resenha até o final, porque eu trouxe para vocês um vídeo bem completo com uma linha de mel que possui três passos. Então é só assistir esse vídeo até o final. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Se está chegando agora, prazer, eu sou Renata, trago resenhas, dicas sobre tudo que envolve o universo capilar. Te convido a descer e inscrever-se, deixa o sininho também acionado e deixa o like para ajudar na divulgação desse vídeo. E hoje eu vim resenhar para você a linha Honey Mel Capilar da T-Hell Profissional. Se você ainda não conhece essa marca maravilhosa, eu vou deixar para vocês aqui o Instagram, que é o T-Hell Oficial com dois Fs. Deixo também no box de informações para quando você terminar essa resenha, você dá uma espiadinha lá, seguir e acompanhar todas as novidades da T-Hell. Então, essa linha de mel capilar é composta por um shampoo, que seria o passo 1, máscara repositora de colágeno, passo 2. E o passo 3 seria uma máscara hidrolipídica que foi lançada depois. Linha indicada para cabelos quimicamente processados, porosos, ressecados, aquele cabelo que precisa de um brilho, de um up. Possui uma proposta mais reconstrutora para você que quer encorpar os fios, principalmente para quem tem o cabelo assim, ó, gente, fininho, pouquinho. Tem vontade de ter um cabelo com peso maior, uma encorpada? Essa linha é super indicada. Começando aqui a apresentação com o shampoo de mel, disponível neste tamanho de 500 ml. Ele tem a textura bem firme, textura de mel mesmo, coloração também de mel, cheiro de mel. Gente, é tudo de mel mesmo, tá? Então, se você curte, gosta do cheiro de mel, se joga nesse shampoo. É um shampoo mais reconstrutor, tem essa proposta. Também vai dar uma leve encorpada nos fios. Não é liberado para a técnica low poo, tem o sódio maurete sulfate, porém, é um shampoo que eu garanto para vocês que não resseca nada o cabelo. Muito pelo contrário, eu estou bem fã dele porque é hidratante, é suave, faz muita espuma na aplicação, porque faz realmente uma limpeza generosa nos fios, porém sem agredir, sem danificar, tá? Por isso que eu falo para vocês que eu não sou aquela pessoa que segue fielmente técnica low poo, porque não é todo shampoo com sulfato que danifica o cabelo, tá? Esse aqui eu garanto para vocês que não danifica nada. pH 5,5, enriquecido com proteínas vegetais e aminoácidos. Tem também o mel, né, que seria a geleia real, que serve para dar brilho, fazer hidratação nos fios. Então, sim, esse shampoo, mesmo sendo mais reconstrutor, ele também tem uma pegada hidratante, ele dá muita maciez para os fios, tem uma pegada nutritiva porque dá bastante brilho. E eu já testei ele várias vezes. Já usei o shampoo com outras máscaras e o resultado foi sempre de muito brilho, muita maciez. Esse é o passo 2, disponível neste tamanho de 500 gramas, que é a máscara repositora de colágeno. Tem a textura gelatinosa, textura de mel capilar mesmo. É o mesmo cheiro do shampoo, cheiro de mel. Para quem, assim como eu, ama. Os ativos principais: proteína hidrolisada da quinoa, pantenol, geleia real, colágeno e uma série de aminoácidos como a arginina e a prolina. Também tem pantenol, são os mesmos ativos do shampoo. No momento de aplicação dessa máscara, faz bastante espuma, é uma sensação muito diferente, mas ao mesmo tempo é fácil de enluvar. E à medida que você vai fazendo massagem, vai sumindo essa espuma, tá? Não tem tempo determinado aqui de ação, fala para deixar agir alguns minutos. Deixei agir 5 minutos, porque eu acho que essa máscara, por ela pesar muito o cabelo, é o tempo ideal. E assim, até o momento da aplicação, o cabelo ainda estava leve, estava com emoliência, eu conseguia desembaraçar com os dedos.
Aí quando eu deixei agir 5 minutos, que eu peguei assim no cabelo, já estava com a textura de cabelo mais rígido, muito pesado, encorpado. Na hora que eu fui retirar o produto, eu olhava assim pro chão, parece que não tava saindo nada. É como se todo o tratamento tivesse ficado nos meus fios mesmo. Então, só aplicando o shampoo e esse passo 2, o cabelo fica muito pesado. Talvez para algumas pessoas seja interessante, né? Para quem quer mesmo um cabelo mais pesado, mais encorpado. Mas eu gosto daquele toque de emoliência. E esse passo 3, gente, é justamente para dar uma leveza nos fios, para dar uma balanceada. É uma máscara hidrolipídica, tem um pH de 3.5 a 4.5, ou seja, é um pH mais selador mesmo da cutícula. Ele não é um condicionador, é uma máscara mesmo, mas depois dessa máscara não tem necessidade de usar um condicionador à parte, tá? Então esse aqui entra no lugar do condicionador, mesmo sendo uma máscara, né, recebendo esse nome de máscara. Tem uma concentração firme, coloração branca e o cheiro desse terceiro passo é diferente. É adocicado, é um cheiro muito bom, mas não é cheiro de mel. Então, para quem não gosta do cheiro do mel, porque se você usar só o passo 1 e o 2, fica um cheiro maior de mel, predominante mesmo, aí tem que usar o passo 3 mesmo para retirar um pouco o cheiro do mel, tá? E esse passo é enriquecido com aminoácidos, manteigas e óleos vegetais. Tem, por exemplo, aqui a manteiga de cacau, que a gente sabe que é responsável por dar emoliência, deixar o cabelo extremamente macio. Tem também óleo de girassol, macadâmia, pantenol e uma série de aminoácidos. Então é para dar uma equilibrada mesmo, não que o cabelo não fique encorpado com esse passo aqui, porque também fica, porém menos do que o passo 2, que é aquela máscara mais repositora de colágeno mesmo, mais pesada, tá bom? Então dá pra usar só o shampoo com essa máscara hidrolipídica, se você quiser menos encorpamento, vamos dizer assim. Se você quiser o cabelo extremamente encorpado, você usa só o passo 1 com o passo 2 e não usa este. E se você, assim como eu, gosta do cabelo encorpado, mas na medida ali, sem exagero, sem tanto peso, porque eu também gosto de emoliência, de maciez e de um pouco de leveza, então você usa os três passos. Eu estou falando porque eu testei de diversas formas e usando os três passos, com certeza, é a forma que eu acho mais interessante, é o resultado que eu mais gosto e é como eu usei hoje, tá? Estou mostrando aqui pra vocês mais de perto o resultado. O cabelo deu bastante brilho. Tá sedoso, macio, ao mesmo tempo que está com uma certa leveza, é um cabelo mais encorpado, então por isso que eu gostei, eu achei que foi um encorpamento na medida certa usando os três passos. Quando eu não usei esse terceiro passo, meu cabelo ficou muito pesado e eu não gosto tanto do cabelo exageradamente pesado, vamos dizer assim, né? Então é isso, fica aí essa linha com esses três passos e aí você que vai decidir se você quer usar só o shampoo, se você quer usar os três passos para conhecer. O shampoo foi o item que eu achei assim mais incrível, é com certeza o item que eu vou mais usar, porque por mais que seja um shampoo reconstrutor, eu não sinto que ele deixe meu cabelo muito encorpado, ele deixa meu cabelo muito macio, muito sedoso. E o principal, brilho, tá? É um shampoo que dá muito brilho mesmo para o cabelo. Então essa linha de mel que eu estava curiosíssima para testar está aprovada. Se você assistiu essa resenha até aqui, eu agradeço. Muito obrigada pela atenção. Sei que foi uma resenha mais demorada, mas é porque são muitas informações para uma linha de três passos. É isso. Se ainda ficou alguma dúvida em relação a algum desses itens, podem deixar aí nos comentários. Por hoje é só e eu aguardo você no meu próximo vídeo, hein? Um super beijo!